Olá pessoal, aqui é a Mel e esse vídeo é o vlog de leitura do livro O Jogo dos Desejos, lançamento da editora Intrínseca, traduzido pelo Guilherme Miranda. Esse é um livro que eu nunca tinha ouvido falar, até que a Lu da Intrínseca entrou em contato comigo falando que era um lançamento que ela achava que combinava comigo, né? Que tinha a ver com o tipo de livro que eu leio e que eu compartilho nas minhas redes sociais. E aí, quando eu tava lendo a sinopse, na mesma hora me veio na cabeça dois títulos, dois livros que eu amo muito, que são muito importantes para mim na minha vida como leitora, na minha vida no geral. E um deles eu sei que marcou toda uma geração, não só o livro, mas também o filme, talvez até mais o filme do que o livro. E eu vou ler aqui para vocês a sinopse para ver se vocês também vão pensar nesses mesmos livros que eu pensei enquanto eu estava lendo a sinopse, enquanto eu estava sabendo da existência desse livro. Mas antes de ler a sinopse, eu quero agradecer a Intrínseca por me apresentar esse livro e por me convidar para compartilhar com vocês a minha experiência de leitura. Então, muito obrigada, Intrínseca, por patrocinar esse conteúdo aqui do canal. Então, agora eu vou ler para vocês a sinopse e depois eu vou falar quais são os livros que eu pensei quando eu estava conhecendo esse livro. Alguns livros nos mudam para sempre. Lucy Hart sabe bem como é não se sentir amada pelos pais. Durante a infância solitária, os livros eram seu principal conforto, em especial os da série da Ilha Relógio, do recluso escritor best-seller Jack Masterson. Agora, aos 26 anos, ela divide o amor pela leitura com seus alunos, entre eles Christopher Lambie, um garotinho que perdeu os pais de forma trágica. Lucy faria qualquer coisa para adotar o menino, mas sem a estabilidade e os recursos financeiros necessários, a possibilidade de se tornar uma família parece um sonho distante. Quando Lucy está prestes a desistir, Jack Masterson anuncia, após um misterioso hiato de mais de 5 anos, que finalmente escreveu um novo livro. E não só, ele promoverá um concurso na verdadeira Ilha Relógio, no nordeste dos Estados Unidos, para decidir quem será o detentor da única cópia. E Lucy é uma das quatro pessoas sortudas escolhidas para competir. Ganhar o tão cobiçado manuscrito significaria a realização de todos os desejos de Lucy e Christopher. Mas antes, ela terá que lidar com implacáveis colecionadores de livros, oponentes astutos, charadas mais do que complexas e o charmoso e ranzinza ilustrador das obras da Ilha Relógio, o Gurriz, além de reviravoltas que podem mudar completamente o destino de todos. Uma obra com toques de realismo mágico que prende o leitor desde a primeira página, O Jogo dos Desejos é a leitura perfeita para todos que amam os livros. Um romance para pessoas de qualquer idade, com uma mensagem poderosa. As histórias nos formam, nos transformam e nos acompanham por toda a vida. Então, quando eu li essa sinopse, na mesma hora me veio à cabeça Matilda, que é um clássico que com certeza muitos de vocês, se não todos, já ouviram falar. E também me fez pensar, não tanto quanto Matilda, mas me fez pensar também no meu livro favorito da vida, que é O Mar Sem Estrelas. Porque, assim como esse livro aqui, também é uma homenagem aos livros, é um livro cheio de referências literárias. Me conta aqui nos comentários se vocês também pensaram nesses dois livros ou se pensaram em outros livros enquanto eu li essa sinopse, porque eu acho que cada leitor vai ter uma percepção, mas eu tenho a impressão de que pelo menos Matilda vai estar presente na lembrança de todos os leitores que pegarem esse livro aqui para ler, ou pelo menos a sinopse. Então eu comecei a ler esse livro aqui, eu cheguei no momento em que a Lucy está chegando na Ilha Relógio para competir. Uma coisa que eu fiquei pensando antes de iniciar essa leitura era como e por que a Lucy era uma das quatro pessoas selecionadas, como que tinha sido feita essa seleção. Claro que, né, pela sinopse já dá para saber que é algo que é importante, que vai acontecer na vida dela e que vai mudar o rumo tanto da vida dela quanto do Christopher, que é a criança que ela quer adotar. Mas eu fiquei assim, gente, como que vai ser? Porque é uma série que é lida por tantas pessoas, que marcou uma geração inteira e é uma série tão famosa, é um autor tão famoso e como que ela vai ser uma das selecionadas? E eu amei saber como que foi feita essa seleção. Eu vou contar para vocês assim, mas isso não vai estragar a experiência de leitura, mas é porque eu gostei muito, achei muito interessante. O escritor, ele convida quatro leitores para concorrer, para participar desses jogos na Ilha Relógio, que é onde ele mora, que é também o ambiente onde se passam os livros dessa série que ele escreve. E o que essas quatro pessoas que vão concorrer ao único manuscrito têm em comum é que, além das quatro terem encontrado conforto nos livros dessa série, do universo criado pelo autor, é que quando elas eram crianças, elas fugiram para a ilha. Elas deram um jeito de chegar até a Ilha Relógio para fugir da realidade que elas
Viviam. Claro, elas não chegaram a morar na ilha nem nada, mas todas elas deram um jeito de chegar até lá, de conhecer o autor e de tentar mudar a vida. E eu achei muito legal essa escolha do autor de selecionar essas quatro pessoas que, quando criança, foram procurar conforto na ilha dele. E eu tô muito curiosa para saber como que vai ser essa disputa. Já imagino como que vai ser o final. Eu já tenho, assim, algumas teorias. E eu acredito que eu estou certa nelas, até porque, né? Eu acho que sempre que a gente cria teorias, a gente acredita que a gente tá certo. Eu queria deixar registrado aqui que, se acontecer exatamente o que eu tô imaginando que vai acontecer, que não vou comentar o que é, eu vou ficar muito feliz, porque não vou achar que é um livro previsível e achar que não foi uma leitura tão interessante por isso, porque é um final que eu vou ficar muito feliz se acontecer desse jeitinho. E se ele por acaso não for do jeitinho que eu estou imaginando, eu tô muito curiosa para saber como que vai ser. Então é uma leitura que eu tô bem empolgada para continuar. E depois eu volto aqui para conversar mais com vocês sobre essa outra parte, essa segunda parte, e talvez mais um pouco dessa primeira parte. Mas é isso, vou parar de falar agora e vou voltar à leitura. Na verdade, antes de voltar para a leitura, eu vou aproveitar esse momento do vídeo para mostrar para vocês detalhes dessa edição, que, como sempre, está muito linda, muito caprichada. Tem um mapa no início do livro. Eu amo quando tem mapa. É o mapa da Ilha Relógio. Gente, eu já estou fascinada pela Ilha Relógio. Queria muito poder visitar essa ilha e me aventurar por cada cantinho dela, por cada coisa que o autor criou desse universo. Eu estou muito curiosa. A edição tem páginas amareladas, como sempre. Estão vendo aí, a edição está linda, caprichada. A capa não tem textura. Eu adoraria que tivesse a mesma textura que tem no livro Anatomia, mas tudo bem. Eu também gosto quando a capa tá assim, mas eu amo tanto aquela textura que eu queria que todos os livros tivessem. E a diagramação tá ótima, tá tudo lindo nesse livro. E é isso então, gente. Agora que vocês já viram o livro por dentro, eu vou voltar para minha leitura. Voltei agora com a leitura finalizada, muito emocionada. Gente, foi diferente do que eu imaginei que seria a experiência de leitura. Eu lembro que eu comentei na primeira parte desse vídeo que eu já tinha uma teoria de como que eu imaginava que seria o final, que eu ia ficar muito feliz se fosse daquele jeito. Já adianto que os principais do que eu achei que teria no final teve, então foi algo que eu consegui perceber já no início da leitura, mas tiveram muitas outras coisas no final que eu não estava esperando, e uma delas me deixou assim muito emocionada. Inclusive, olha só, já quero chorar. Ai, meu Deus, vou tomar um chazinho aqui para me acalmar. Ai, eu não sei nem explicar. É tão complicado falar sobre essas coisas porque eu tenho medo de falar isso e fazer com que pessoas não queiram ler o livro porque fiquem com medo, mas é um livro assim, gente, coração quentinho. O final dele dá tanta esperança, e não só o final. Vários momentos durante a leitura você fica assim, nossa, que bom que isso está acontecendo, nossa, que incrível. É um livro que traz conforto, mas ele também traz realidade e lembranças de que tem coisas que a gente tem que ficar atentas, comportamentos, pedidos de ajuda. Então é um livro que eu acho que é uma leitura importante. Eu tô há quase meia hora falando aqui com a câmera e eu não sei se alguma coisa do que eu falei até agora fez sentido para eu incluir nesse vlog, porque eu comecei a me empolgar muito falando de muitas coisas que ficaram na minha cabeça durante essa leitura a partir do capítulo 14 pro final, e eu não sei se eu consegui fazer sentido aqui até então. Então eu vou tentar ser bem mais sucinta agora e direta em coisas que eu gostaria de destacar dessa minha experiência de leitura. Esse livro basicamente foi uma caixinha de emoções para mim. Eu fui surpreendida bastante nessa parte final do livro. Quando eu digo parte final, não quero dizer assim realmente a parte final, porque esse livro é dividido em cinco partes. Mas a partir do momento em que eles chegaram na ilha, eu meio que considerei assim parte 1 um
até a chegada da Lucy na ilha e parte 2, a partir do momento em que ela chega na ilha, participa desse desafio, dessa competição, até o final do livro. Então, quando eu digo parte 2, eu quero dizer a partir do momento em que ela começou a disputar na Ilha Relógio pelo prêmio. Gente, eu fiquei muito emocionada durante essa leitura. Eu não consegui gravar muitos momentos em que eu tava lendo. Até foi melhor eu não ter gravado, porque eu chorei em vários momentos. Eu fiquei, assim, muito emocionada. Eu não esperava que eu fosse chorar tanto. Eu sou uma pessoa que tem facilidade para chorar. Eu choro pensando em música, escutando música, criando histórias na minha cabeça, lendo livros, assistindo vídeo, qualquer coisa assim consegue liberar lágrimas aqui dos meus olhos. Eu sou uma pessoa muito sensível. Inclusive, eu tenho que me, às vezes, parar um pouquinho assim, porque eu não consigo nem raciocinar direito, porque começa a cair um monte de lágrima, porque eu sou uma pessoa que chora com facilidade. E durante essa leitura, eu chorei bastante. Não foi só choro de tristeza. Teve sim choro de tristeza. Inclusive, tem uma coisa que acontece mais pro final que mexeu muito comigo. Eu chorei bastante. Inclusive, não vou ficar falando aqui porque eu já começo a sentir meu olho preparar as lágrimas para cair. Mas eu chorei de alegria em vários momentos. Chorei de coração quentinho, de feliz que estava acontecendo determinadas coisas, que eu tava podendo acompanhar algumas coisas acontecendo ali na história, então fui ficando feliz, feliz pela Luz, feliz pelo Hugo, feliz pelo Christopher, pelo Jack. Mas a autora também trouxe algumas coisas que me deixaram assim muito tristes, porque são coisas que realmente acontecem, então são coisas que são importantes de serem trazidas. Eu acabei ficando muito mexida com essas coisas, porque eu começo daí a ficar pensando nas pessoas que passaram por isso ou que estão passando por isso, e são assuntos que são muito importantes de serem levantados, porque às vezes está acontecendo com pessoas próximas da gente e a gente não sabe. E em relação a essa questão, eu não vou descrever quais são os tópicos aqui, mas quem quiser, quem tiver mais sensibilidade, evitar alguns assuntos, principalmente em relação a situações vivenciadas por crianças, situações de assédio, diversos tipos. Então, dê uma pesquisadinha nos assuntos que tem aqui nesse livro, que pode ser que não seja o momento ideal para você ler ou não. Ainda em relação a essa questão que eu levantei, eu quero aproveitar esse momento do vídeo para reler uma parte aqui da orelha do livro que eu li no início desse vlog, para dizer que agora que eu finalizei a leitura, eu não concordo com essa parte, que diz assim: "O Jogo dos Desejos é a leitura perfeita para todos que amam os livros, um romance para pessoas de qualquer idade. Eu não acho que seja um livro para criança, apesar de ter criança como personagem e falar sobre um autor que escreve livros para crianças e que as crianças, ou melhor, os adultos que estão na ilha, elas de certa forma foram salvas e acolhidas pelos livros escritos por esse autor. Eu não acho que esse é um livro que você pode chegar e dar de presente para uma criança. Por mais que seja uma criança que esteja acostumada a ler e que já tenha lido livros com alguns outros temas sensíveis, eu não acho que é um livro que é para qualquer idade. Então, se você quiser presentear alguma criança com esse livro, eu recomendo que você leia antes, porque você vai conhecer melhor o que é bom ou não para criança que você quer presentear. E também recomendo que, se você quiser ler o livro com alguma criança, que você esteja preparada para abordar essas questões também e trazer esses questionamentos que são levantados pela autora no livro. Então, não acho que seja um livro que é para qualquer idade, mas eu acho que é um livro transformador, é um livro importante, é um livro que emociona e que traz assuntos muito importantes e que tem uma mensagem muito linda no final, gente. Foi uma leitura assim que, apesar dos momentos que eu fiquei triste, foi uma leitura que me trouxe conforto, que me trouxe esperança, que me deixou com o coração quentinho. É isso, eu não sei, tem muitas coisas que eu queria falar, só que eu já tô aqui há um tempão e eu já nem sei se eu tô fazendo sentido. Ah, tem mais uma coisa. Eu já ia finalizar o vídeo, mas eu lembrei de outras duas coisas que eu queria falar aqui que eu amei nessa leitura. A primeira foi encontrar as várias referências literárias e reconhecer várias delas. Não reconhecer todas, porque daí eu já sei que tem outros livros que eu vou querer ler. Eu amo encontrar referências literárias, e nesse livro aqui, que é uma homenagem aos livros, tem várias. Então eu fiquei muito feliz com isso. E uma outra coisa que eu senti muito durante essa leitura é que eu queria muito, muito, muito ter os livros escritos pelo autor desse, o autor personagem desse livro aqui. Eu queria ter toda a coleção dos livros Ilha Relógio. Inclusive, no final aqui do livro é listada todos os títulos dos livros que são mencionados e os que não são mencionados, mas os livros fictícios,
Eu vou pesquisar, vai que tem, né? Ou vai que a autora vai fazer ainda. Mas eu queria muito, gente, eu queria muito poder ler esses livros. Eu acho que eu ia amar eles como criança. E também eu ia amar eles agora mais velha, porque trazem essa sensação de nostalgia. Eu queria muito poder visitar a Ilha Relógio. Gente, eu queria muito. Tem uma parte nessa ilha que é Halloween o ano inteiro. Imagina que sonho poder viver numa ilha que tem uma parte que é Halloween o ano inteiro. E uma ilha cheia de elementos mágicos. Teve uma cena aqui em que a Lúcia ela vai explorar um pouco a ilha. Inclusive, foi uma cena que deu um pouquinho de medo, assim. Medo não, mas uma tensãozinha. E ela vai visitar uma parte da ilha que tem alguns. É como se fosse uma loja, e daí tem produtos que são tempestade em um copo, tempestade em copo d'água, adorei, achei divertido. Mas também tem chuva num pote, tem tempestade em pote, neve, e eu fiquei assim, gente, eu queria ter um potinho com tempestade para ficar sempre perto de mim, porque eu amo dias chuvosos e esse clima assim mais céu cinza, chuva e friozinho, né? Então, imagina você poder ter um potinho do seu clima perto de você sempre. E daí eu queria muito ir nessa ilha. Eu queria trazer vários potinhos para casa. Eu queria ir na parte do Halloween, em todas as outras partes. E ai, gente, essa ilha tinha que existir. E os livros do autor tinham que existir. É isso. Ai, é muita coisa. Dá pra falar muita coisa sobre esse livro, mas eu espero ter conseguido passar para vocês a minha empolgação com essa leitura. Eu acho que isso é tudo que eu tenho para falar, pelo menos por enquanto, nesse vídeo sobre esse livro. Mas é um livro que eu adoraria conversar mais, eu adoraria que mais pessoas lessem, que a gente pudesse trocar experiência, trocar emoções. Foi uma leitura que realmente mexeu bastante comigo, de uma forma positiva. E é um livro que eu espero que encontre muitos outros leitores e que traga muitas emoções e que deixe com o coração quentinho, porque esse livro também dá vários abracinhos nos leitores enquanto estão lendo o livro. Traz também, como eu disse, alguns momentos de tristeza, alguns momentos de reflexão, mas também traz momentos de esperança, momentos de acolhimento, e eu espero que muitos de vocês sintam isso lendo esse livro. E antes de finalizar o vídeo, eu quero aproveitar mais uma vez para agradecer a Intrínseca pelo convite para ler e compartilhar com vocês a minha experiência. A Lu Tava Certa é um livro que realmente combina muito comigo, é uma leitura que eu gostei muito, que eu tô muito feliz de ter feito, de estar compartilhando aqui com vocês no canal, e é um livro que com certeza eu vou indicar muitas outras vezes, não só aqui no canal, mas também em outros momentos que surgirem oportunidades de indicar livro, com certeza indicarei esse aqui também. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenham se animado para ler esse livro. Me contem aqui nos comentários se vocês já conheciam esse livro, se estavam de olho nesse lançamento, se conheceram aqui no canal, se vocês se interessaram para ler. Vamos continuar a conversa aqui embaixo nos comentários. Então é isso, gente. Muito obrigada por terem assistido, muito obrigada por terem ficado até aqui e nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Gravel road, I've been asked to slow down.